instalação Equilíbrio, criada pela dupla Daisy Balloon, foi inaugurada aqui na Japan House nesse ano, em 2021, e tem um dado muito surpreendente. A primeira delas que choca é o número de balões que estão aqui nessa instalação. São 9 mil balões de formas e tamanhos variados que criam essa composição que vocês conseguem ver aqui. Daisy Balloon é uma dupla de designers que trabalha só com balão. Então eles usam esse elemento para uma série de criações diferentes, tanto para editorias de moda, para criação de vestidos, para vitrines, fotografias, até para criar vasos, mas as criações deles são sempre efêmeras. Essa instalação não é diferente. Aqui a gente tem uma instalação que evoca um ciclo da natureza. Poderia até dizer que evoca vários ciclos da natureza. A gente lembra um pouco de uma chuva, de uma precipitação quando entra no espaço, como se tivesse sido congelado um momento exato de uma chuva, com as gotas todas paralisadas e as nuvens também. Isso faz com que a gente lembre do ciclo todo da natureza, mas também do ciclo da vida. Equilíbrio tem também um outro caráter importante. Os balões são efêmeros pela natureza deles e isso não é uma questão que queira ser escondida nessa instalação. A gente vai perceber ao longo dos dias como cada balão vai murchando um pouco também, como a própria vida, que vai se esvaindo de alguma maneira. A exposição é uma exposição imersiva, as pessoas podem caminhar por entre ela, num percurso que é um percurso já determinado. E tem uma certa percepção de ocupação do espaço pela luz também. Cada um desses balões reflete a luminosidade, cria um certo espectro, quase como uma aurora boreal em volta da gente. Isso tudo faz parte de uma certa magia que a gente consegue vivenciar aqui na instalação do Daisy Balloon. A montagem dessa instalação foi também bastante trabalhosa e peculiar. São 9 mil balões que são todos pendurados em fios de nylon. Então é um processo que foi extremamente longo e de muita dedicação de muita gente envolvida. Foram 3 semanas enchendo todos esses balões, colocando eles na composição exata cada fio, porque cada fio tem uma composição diferente, e aí finalmente espalhando eles no espaço, seguindo um desenho específico. Isso teve a participação de mais de 15 pessoas fazendo todo esse trabalho, que vocês conseguem ver aqui. Depois que essa exposição for terminada, todos os balões serão devolvidos para o Daisy Balloon lá no Japão, que vai fazer um novo uso deles.